Alô, pessoas! Eu sou a Thaís, do Amiga da Leitora, e hoje nós vamos falar sobre a leitura de O Tesouro Esquecido. O Tesouro Esquecido é um lançamento de 2016 da autora nacional Sandra Roncalli. É uma publicação independente que você pode estar adquirindo em forma de e-book ou de livro físico na Amazon Brasil. Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de descrição pra vocês. Esse é um livro que envolve romance e fantasia com uma linha de tempo alternativa entre passado e presente. E eu gostei muito desse romance porque ele traz um pouquinho da época do descobrimento do Brasil, o que é um tema um pouco explorado, pelo menos no meu ponto de vista. Não estou acostumada a ver muitos autores nacionais, principalmente novos autores, estarem lançando obras aí com essa época, essa ambientação. Então foi muito gostoso voltar aí às nossas raízes, na época em que as caravelas chegavam ao Brasil, acabavam levando um pouco da nossa riqueza junto com eles, explorando o nosso meio ambiente. Eu não tinha noção do quanto esse cenário podia me deslumbrar, mas vamos ao foco aqui da nossa história. Tudo começa com a jovem Nadine. Ela é uma adolescente muito estudiosa, uma menina assim, muito centrada nas coisas que ela quer. Ela tem uma melhor amiga, que é a Júlia. A Júlia, ela já é mais distraída, não foca muito nos estudos, adora ir pro shopping bater perna. É um pouquinho contrário aí da Nadine, mas elas são unha e carne. Tanto que a Nadine chama a Júlia pra ir com os pais dela passar o feriado na praia. É uma praia que elas já estiveram juntas algum tempo atrás. Quando a Nadine esteve por lá, ela teve uma sensação de que algo estava lhe chamando. E depois ela acabou contando pra melhor amiga dela, mas foi algo que passou. Ao saber que os pais queriam voltar pra lá, a Nadine falou assim: vou levar a Júlia, porque dessa vez a gente vai explorar aquela reserva. Que tem algo ali que está me chamando, me atraindo, e eu não sei o que é, mas dessa vez nós vamos descobrir. Essa reserva, ela é protegida por alguns guardas para que os turistas não detonem a praia. Então elas bolam um plano para poder chegar até esse local e a Nadine, enfim, vê o que é que tá acontecendo, o que mexe tanto com ela ali. Do outro lado da história, nós temos o Matheus e o Vinícius, que são moradores dessa reserva. Eles são filhos de pescadores, são pessoas mais simples, que adoram o meio ambiente. E algo também atrai muito o Matheus dentro da reserva, especificamente em uma ruína. Ele, sempre que ele passa por lá, ele sente uma atração, algo chamando ele, até que ele tem um sonho e ele passa então a querer explorar aquele local, exatamente no mesmo dia que a Nadine e a Júlia decidiu explorar a reserva. É aí que esse grupo de amigos se encontram e algo mágico acontece. Um guardião da floresta que vigiava tudo ali de cima se transforma em um senhor idoso. Ele vai até os garotos e começa a contar uma lenda ali daquele local, daquela praia. Nessa hora que nós somos transportados aí numa viagem ao tempo, exatamente há 500 anos atrás, na época que o Brasil estava sendo descoberto, o foco do livro muda para a história da Anita, que é uma garota espanhola que chegou junto com o tio no Brasil. E a Anita, ela foi uma garota criada na corte, então ela não tinha muita liberdade, ela não tinha muito conhecimento das coisas, e a partir do momento que ela chegou no Brasil e teve a oportunidade de ser um pouco livre, de explorar aquilo sem que as outras pessoas falassem pra ela: você não pode fazer isso, você não deve fazer aquilo, você não pode ir ali desacompanhar. A Anita, ela se encantou com essa liberdade, com um pouquinho que ela provou. Nessa, ela acabou conhecendo o Porã, que era um índio. Na verdade, ele era o filho do chefe ali, do cacique, né, da tribo. E os dois começaram uma amizade muito bonita, muito gostosa e muito sincera. Logo, a garota estava vivendo altas aventuras aí pelas costas do tio dela. E a partir disso, a Anita também teve que tomar suas próprias decisões, suas próprias escolhas. A questão é que a garota ainda não sabia que junto com as nossas escolhas vem também as responsabilidades que as acompanham. E cabe só a nós mesmos ter que lidar com a consequência de cada escolha que fazemos na vida. Essa vai, sem dúvida, uma leitura bem simples. O livro, ele é curto, ele não tem nem 200 páginas. E no e-book eu li ele muito rápido, porque é também uma história envolvente. No entanto, ela me envolveu pra valer mesmo na hora que a fantasia começou a acontecer, que foi a hora que o guardião tomou frente e começou a contar a história da Anita. Nesse momento, o enredo passou a se tornar algo muito rico, trazendo aí toda uma ambientação histórica e cercada aí de uma ficção meio que como se fosse uma lenda, né? Dessas que a gente costuma a ouvir, essas lendas de folclore e coisas do tipo. Eu me encantei
encantei muito com a ambientação, com a maneira que a autora descrevia a floresta, o cenário, os índios, os escravos e o homem branco e todo esse conflito que existia entre eles. Tanto que eu ficava a todo momento esperando, assim, uma tragédia acontecer, sabe? Eu pensava, ai meu Deus, alguma coisa vai dar muito errado nessa história. No entanto, o que me frustrou um pouco foi o fato de ter sido uma leitura curta. Eu acredito que a autora poderia ter me levado aí por páginas e páginas desse enredo com mais detalhes, assim, mais a fundo, sabe? Mas ao mesmo tempo eu entendo que é uma leitura voltada mais pro público jovem. E o fato de trazer esse lance aí de descobrimento do Brasil, pra alguns jovens podem até soar como algo meio maçante, por associar à sala de aula. No entanto, gente, não tem nada disso. O livro é muito bom, vocês precisam conhecer essa história. E eu fiquei muito assim, com expectativa pro próximo livro. Porque existe mais aí por trás desse romance. Essa coisa que o Guardião nos apresenta é só o primeiro passo do que está por vir. Portanto, se você gosta desse tipo de história que envolve ficção e ao mesmo tempo um pouco da nossa realidade, da nossa história real, de acontecimentos marcantes na história do Brasil ou na história do mundo, eu super recomendo que você leia O Tesouro Esquecido. Além de conter esses fatos históricos, esse enredo ele também vai trazer muitas lições, como o amor verdadeiro, o amor incondicional, aquele que não julga, aquele amor que não pede nada em troca. Fora isso, ainda tem aquela outra mensagem que eu já deixei aqui pra vocês, que é aceitar as pessoas como elas são e aprender que a cada escolha que você tomar na sua vida, algo consequente a ela vai vir pra você mesmo. Então, o que a gente tem que saber é analisar e escolher por onde queremos andar, o que queremos ser, onde queremos ir. É algo que vale muito a pena ser pensado, não só pelo público jovem, mas como público mais adulto também. Porque às vezes a gente faz algumas escolhas e esquece que no dia da manhã aquela escolha ela vai voltar pra gente, ela vai refletir na nossa vida. Mas eu vou ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, já deixa um curtir pra mim, você vai me ajudar muito na divulgação dele. Compartilha também com seus amigos e se inscreva aqui no canal se você ainda não for um inscrito. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!